Galera, eu tô com esse Opel TSI aqui 2017 e ele tá dando um barulho no motor e uma coisa até meio preocupante assim, porque você até acha que o motor tá batendo assim, eu fiquei meio preocupado, apesar de saber que esse carro é bom pra caramba, já tive vários carros dele, já tive o MPI também. Esse aqui é até da minha namorada. Eu vou dar a partida aqui, vou mostrar pra vocês o barulho e ver se dá pra vocês escutarem. E vou mostrar o que que é. Uma coisa bem simples, que eu fiquei até meio assim com medo. Já ia até levar amanhã no mecânico, mas aí eu consegui decifrar o que que é. Vou dar a batida aqui pra vocês verem. Olha isso pra você ver, parece até um motor batendo. Aí você vem e põe a mão aqui, ó. É essa peça aqui, ó, que parece que eles tiraram para fazer a revisão e não montou ela novamente certa. E ela tá dando esse barulho, ó. Olha pra você, parece um motor batendo, ó. Então é isso aí, galera. Fica a dica aí. E valeu.